Olá, eu sou o Fael e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Galera, estou começando o vídeo assim meio para baixo porque são 14 dias. Exatamente isso que você ouviu. 14 dias que o tão falado Lázaro está sumido. 14 dias que as autoridades não conseguem capturar um homem só. 14 dias que famílias estão desesperadas, não sabendo se dorme ou se fica acordado, porque tem aí um doido, talvez um maníaco, um louco na sociedade, livre e solto para fazer o que bem quer. 14 dias que durante esse percurso todo, começou com 200 homens armados, 200 polícias em perseguição a ele, à procura dele. E a pergunta que fica no ar é: onde está Lázaro? Começou já fazendo matanças, começou já arrombando casas, destruindo lares, talvez tentando destruir sonhos. E 200 homens não foi o suficiente. Seria isso vergonhoso para o nosso país? Quando eu começo a falar sobre esse assunto, a pergunta que vem na mente é: como está sendo falado nós lá fora? Mico nacional? Vergonha nacional? Brasil uma vergonha? Não sei. Mas uma coisa eu sei, está ficando vergonhoso sim. De 200 homens passou para 500 e conseguiu? Não conseguiram capturar um homem só. Um cara que, perante a mídia, ele está num raio agora de 100 quilômetros. 100 quilômetros aonde estão usando todo o aparato possível. Entre eles, helicóptero. Entre eles, drones. Cão farejador. E muitos, mas muitos homens armados. Isso tudo para achar um cara. Um cara que diz que é conhecedor da mata, que conhece muito bem a região onde ele está. E aí eu pergunto, essas tecnologias todas não conseguem encontrar um homem que está numa mata? Isso seria realmente um sumiço? Ou vem dúvidas também na nossa mente? Será que esse homem já foi encontrado? Não dá para entender realmente o que está acontecendo. Mas uma coisa eu sei. Famílias estão desesperadas, preocupadas, e o terror está acontecendo nesse país. Quando a gente começa a deparar com essas notícias na mídia, quando a gente começa a deparar com isso tudo que está acontecendo, eu começo a lembrar, sabe de quê? Do Rio de Janeiro. É. Agora eu entendo, e muitas pessoas, muitos brasileiros entendem o porquê que a polícia não consegue resolver o problema no Rio de Janeiro em questão, né, de tráfico, né, em questão de guerra que está sempre ocorrendo lá no Rio de Janeiro. Sabe por quê? Porque nós temos polícias, temos sim, mas nós não temos policiais preparados para tamanha afronta contra a sociedade. Através disso tudo que está acontecendo com essa, vamos dizer assim, perseguição, né, contra o Lázaro, todo mundo querendo achar ele ali e tal, né, todo mundo querendo achar pista, todo mundo querendo saber onde o cara tá, isso tudo prova o quanto os nossos homens armados estão despreparados para realmente proteger a sociedade. Aí eu pergunto para você, quando é um trabalhador que talvez não conseguiu pagar o seu IPVA, talvez não conseguiu pagar o seu IPTU, vão lá na porta do cara, tira talvez a pessoa de dentro de casa, põe na rua, despeja a pessoa. Se for você de moto ou qualquer outro veículo que dê IPVA, a pessoa vai lá, o que que faz? Vai lá, toma o seu veículo, leva pro pátio e você, ó, que se lasque. Esse é o Brasil. O Brasil, onde as leis funcionam muito bem para quem é honesto, para quem é trabalhador, para quem tenta levar o pão de cada dia para sua casa. A lei funciona muito bem. Agora, quando é para achar um maníaco, um doido, um louco à solta, não funciona. Será que vai ser preciso chamar o exército? Ah, para falar a verdade, foi até convocado alguns homens, porém, falaram não. Não vamos colocar os homens do exército para procurar um cara, impossível que terá que fazer isso.
Ou será que o país terá que chamar homens de fora? Será que o FBI vai ter que aparecer aqui? Será que eles vão pedir ajuda para países de fora para achar um cara? Gente, é lamentável. Decepcionante, essa seria a palavra. E muitas pessoas também vão ser críticas, à minha opinião, óbvio, mas isso é ótimo, porque estamos em um país totalmente democrático e a democracia ela tem que prevalecer nesse país, por mais que você queira ou não queira. Enquanto há democracia, há opinião. A sua opinião é muito bem-vinda, mas a minha permanece ainda ativa. E eu fico questionando, será que nós vamos ter episódios até quando? 14º dia de terror. 14º dia de sofrimento, galera. 14º dia que a sociedade deveria pedir às autoridades uma explicação clara, porque até agora não tem explicação clara. Ah, estamos com pista. Ah, apareceu pista ali. Olha, nós encontramos não sei o que ali. Olha, ele afrontou a polícia, ele atirou contra a polícia revidou. Olha, ele está ferido. Mas provas claras contra isso ninguém tem. E aí que fica o problema, né, de tudo isso. Será que realmente ele está nessa mata que diz fechada? Porque nem tão fechada é, galera. Pelo menos, né, as emissoras mostram ali a mata, a região, e nem tão fechada ela é. E aí fica a pergunta, até quando? Até quando vai ser noticiado isso? Parece que o vírus acabou, né? E agora o vírus Lázaro está solta, tacando terror, escolhendo vítimas. A qualquer momento uma pessoa pode ser feita refém e as autoridades nada faz. Lamentável. Esse é o nosso país chamado Brasil, que precisa urgentemente de uma autoridade eficaz para preparar esses homens, que são os homens armados do nosso país, e para que eles possam estar realmente preparados para combater corruptos, para combater assassinatos, para combater bandidos. Essa é a realidade dos fatos e é isso que realmente o povo brasileiro está querendo e é isso que realmente o povo brasileiro precisa urgentemente. Fica aqui a minha pequena opinião. Se você concorda ou não, eu respeito você. Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que realmente você tenha gostado. Só foi simplesmente minha opinião, minha revolta, gente, porque pra falar a verdade, né, isso já tá sendo vergonhoso. Olha, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha com geral, tá? Não esquece de fazer isso aí, tá bom, galera? Então é isso, até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau e fui!